Esse é o urso. Como ele tá acostumado, só eu tiro ele, ninguém consegue mexer nele aqui no caminho. Deita. Isso. Ele é bem obediente. Vai pra uns 12 anos de idade, pra 13. E ele gosta de piscina. Então ele vai normalmente ali, ó. Ele vai sozinho, vai. Vai. Vamos. Isso, vai. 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 Isso. Vai. Vai, cava, tá quente. Vou lá pegar, melhor. Aqui, ó. Tá velhinho, tá com 12 para 13 anos, ele cansa rápido agora. Então nós vamos fazer só mais uma brincadeirinha com ele. Depois nós vamos fazer outro salto em câmera lenta para vocês observarem a altura que ele vai. Fechou? Vai lá, põe em câmera lenta.